for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à direita. Recalculando a rota. Em 200 metros, curva fechada à esquerda. Curva fechada à esquerda. Seja bem-vindo à série de corridas de estrada do Horizon. Participe aqui para ser convidado para mais eventos. Participe lá e algum dia, quem sabe, talvez eu encontre espaço para você na escalação. Para sua primeira corrida no festival, você pilotou muito bem. Continue com esse desempenho para ser convidado para a próxima rodada da série de corridas de estrada do Horizon. Uau! Você é igualzinho ao Frank Beaumont mesmo. Desculpa, Joe Carter. Relações de pilotos do Horizon. Agora, eu tenho uma oportunidade para você. Estão gravando um filme por aqui e precisam de um piloto dublê. Muito em cima da hora, eu sei, mas... E aí, o que você acha? Olha, não é assim que a gente costuma fazer, sabe? Eu costumo fazer favores e não pedir, mas... Me encontre aqui o mais rápido possível para eu te apresentar para o Mike Steele. Ele é o coordenador de proezas do filme. Olá, Danny. Seu rádio tem pré-definido as estações residentes do Horizon. Horizon Pulse, Horizon Bass Arena, Horizon Block Party e Horizon Access. Veja qual você gosta mais. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 200 metros, curva à esquerda.